eu fui para as Forças Armadas para ajudar a minha família. Não foi porque eu conheci alguém e eu tinha paixão pela carreira. Não. E não tem nada de errado com isso. Foi a minha motivação. Eu entrei no Exército e quando eu estava lá, eu vi que eu gostava. Então foi diferente. Quando eu estava lá, eu vi que gostava. Tá? Tanto prova que eu continuei a minha formação. Não pedi desligamento. Né? Porque acontece muito do cara entrar, o cara não gosta, pede desligamento, vai embora porque vocês são muito jovens, ainda estão muito indecisos. Tá? Mas eu continuei minha formação, tive uma boa formação. Tá? Pude fazer várias coisas, pude fazer curso operacional, servi em dois lugares muito, muito legais, né? Operacionais também. Porque de repente, se eu não tivesse gostado da carreira, eu vou ficar aqui só me arrastando. Eu não teria feito nada. Eu teria ficado só me arrastando. E aí é um outro bizu que eu dou para vocês. Não façam nada se arrastando. Se você vai fazer alguma coisa, faça bem feito. Eu aprendi com a minha mãe, que está aqui, né? Entre pela porta da frente e saia pela porta da frente. Nunca pelos fundos. Percebam, eu com 18 anos não sabia o que eu ia fazer da vida. Com 17 anos eu não sabia o que fazer da vida. Com 18 eu achava que ia ser biólogo. Com 19, eu estava tentando fazer concurso do Exército. 19 aos 29, carreira militar. Hoje eu tenho 30 anos. O que eu vou ser daqui a 10 anos? Não sei. Não sei, a vida é assim, pô. E por que vocês querem, com 17, 18 anos, já saber o que vocês vão fazer daqui a 20, 10, 15 anos? Não. Não, calma, vocês não vão saber. Vocês não vão saber. Agora, se você sair daqui e for fumar maconha, você não vai ser um delegado da Polícia Federal, você não vai ser um oficial do Exército, um sargento, você não vai ser nada disso. Por mais que você queira. Tá? Se você sair daqui e for estudar, e for para a igreja, e for respeitar seus pais, e for ser o melhor filho dentro de casa, se você sair daqui, eu não sei o que eu quero da vida, eu não sei se eu vou fazer, beleza. Só saia daqui e faça isso que eu estou dizendo. Seja um bom filho, seja um bom aluno, seja um bom cidadão. As chances de você ser uma coisa boa são muito maiores. As chances de você levar um tiro na rua são muito menores. Tá? O que, é que você vai ser daqui a... Eu vou lhe perguntar para o Everton, porque o Everton... O que, é que você vai ser daqui a 15 anos? Não sabe. Saia daqui e faça coisa boa. Tá? Que a sua lista de possíveis coisas vão ser... um bom funcionário público, um bom empreendedor, um bom pai. Agora sai daqui e vá se juntar com uma amizade ruim. Tá? Provavelmente você vai morrer antes dos 30. Não vai ser uma morte rápida, vai ser uma morte lenta, dolorosa. E sua família vai ficar muito triste. Não porque você morreu, mas pelo que você deixou.